Olá, meu nome é Lucas. Meu nome é Nicolas. Nós somos os Convergentes Teens. E hoje viemos trazer um vídeo de louvor. E antes tem uma palavra para você. E antes de começar o vídeo, já se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sininho. E não esqueça de ver o Instagram nosso, @Convergentes Teens. Vamos para a palavra antes do louvor, uma palavra rápida. Está lá em 2 Coríntios 5:17. Acompanha aí, 2 Coríntios 5:17. Está dizendo assim: portanto, se alguém está em Cristo, é nova criação. As coisas antigas já passaram, eis que surgiram coisas novas. Então, se você está em Cristo, você é nova criatura. As coisas antigas já passaram, já ficaram para trás. A gente tem que olhar para cima, para o alvo, que é de onde vem nosso socorro. Assim como diz lá em Salmo 121:2. O que diz mesmo? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Então, se o nosso socorro vem do Senhor, nós temos que olhar para cima. Esse é o lema. Nós temos que olhar para cima. E a música vai falar só um pouquinho sobre isso, então bora pra música. É uma música pouco conhecida e vocês vão conhecer agora. Tamo junto, falou! Falou, bora pro vídeo. Aconteceu, eu só sei que o seu amor mudou meu viver. Eu deixei o velho para trás, o novo edifiquei na rocha do teu altar. Meus olhos estão em ti, Senhor. Tchau. Deus Até abençoe. a próxima.